Olá. Esse é o aplicativo Bitstamp e aqui você pode negociar através da criptomoeda USDT. Você pode fazer corretagem dessa criptomoeda, comprando na baixa e vendendo na alta e ganhando seus lucros. Sendo que você não precisa negociar. Você só tem que utilizar este aplicativo dessa plataforma e, e colocar o seu dinheiro aqui dentro para ser negociado nas, nas bolsas de valores, né? nas corretoras de criptomoedas e o seu rendimento entra aqui automático. Você só tem que fazer as tarefas diárias, que é bem simples. Eu vou fazer aqui a minha primeira tarefa de hoje. Aqui, ó. Aqui a partir das 8 da manhã você faz a primeira, a primeira negociação. A partir do meio-dia você faz a segunda. A partir das 16, a terceira. E a partir das 8 até as 0 horas, a última operação. São quatro por dia. Das 8 da manhã ao meio-dia. Do meio-dia às 16 horas. Das 16 às 20 horas. E das 20 horas às 0 horas. Eu vou fazer a minha primeira de hoje aqui. Ó. Veja como é simples. Eu tenho aqui 40 USDT comece a ganhar renda. Eu vou clicar aqui nesse botão. Aí, ó, o mínimo aqui é 23 para negociar. Eu vou colocar aqui 40. Aí eu vou dar um OK, ó. Todo o processo da operação é esse aqui, ó. Então OK. Pronto. Você vai ver que o saldo saiu daqui, passou para a renda. É, passou para Para cá, ó, 40 receita 3,84. Enfim, no balanço 499. Então, tá feita essa operação. É só isso. Vou voltar aqui após meio-dia para fazer a segunda, após as 16 para fazer a terceira, e após as 8 horas da noite fazer a quarta. E aqui eu tô trabalhando com valor baixo. Você pode investir a partir de quando você faz o cadastro, você já ganha 40 e 9 reais, você pode colocar mais uns uns 120 reais, você já consegue começar a negociar aqui, você pode fazer o investimento aqui através de PIX é bem simples, e aqui dentro é convertido em USDT para ser negociado ok, então é isso, essa é a Bitstamp, ganheiro negociando a criptomoeda USDT, ok até o próximo vídeo